E vambora com isso! Grande final, Fobet Cup 2023. É Virtus Pro do vilão Jamie versus Monte de Ouro 2K. E a VP vem de Norberto Flipt, Fame, Miri, ele. Jamie Time! Yeah! E a Monte vem de Denkeke, Sad Boy, Bro, Krasnau e ele. O Ouro 2K! Yeah! Cara, eu ainda não me decidi. Será que é VP, velho? Será que é VP? Será que é Monte? Né? Vida que segue aqui, que vence o melhor. Toma, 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 toma. Que loucura, né? O Krasnau ali desceu o aço. 3x3. Muito obrigado. Caiu o Mir. Flit consegue aí a kill. Tem que o pessoal não tem, né? Smokado esse céu aí. E aí, salve, um pistol da Monte 1x0. Gente das lives, trabalhando e estudando Mutu. Tamo junto. Tamo junto. Ó, Flit é aquilo, né? A regra é clara. Plantou no pistol de TR, força. Vem salve, de galhar. Gal, 19 meses. Obrigado. Hoje tem show do Super Tricas e da Super Pain na final da Game Arena. Olha aí, olha aí. Terceiro round. Bem forçado o time da Monte, né? Bro. Tem dois ainda. Tem o Ouro 2K. Caiu todo mundo. É só o Krasnau lá no céu. 2x2. Tomou um enquadro. Mamou 15 meses, te amo. F. Obrigado. Opa, opa. É Jamie. Jamie time. Nossa. Tomou ali a gaezinha pra ficar menino. Ó, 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 ó. Quase vencendo. Ele é ligeiro, ele é ligeiro. Sad Boy, a Monte. O Liminha vai treinar agora, velho. Vai treinar lá, velho. Vai pra academia agora. Salve pra rapaziada de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. A rapaziada de Três Lagoas do Mato Grosso do Sul. Tamo junto, viu? Rapaziada aí de Três Lagoas, os corpinhos. Fala, lá. Gal. Fala. Manda meu salve mensal pra Pouso Alegre, cortado. MGTMJ. Tamo junto, Pouso Alegre, Minas Gerais. VP jogando bem, né? Apesar de ter perdido ali o pistol e o round passado, o troca-troca do Apocão segue, velho. World 2K. É duro, né? Ontem o Guerri ele falou que eles preferiram não jogar, né, essa overpass, que é o pique da VP, e a VP picou aqui, né, nessa grande final, essa overpass contra o time da Monte, e tamo vendo aí, né, até o momento 2x2, deve aí quebrar a economia da Monte, não sei se vai tirar essa W ou não, mas uma VP forte aí na overpass, né. Port OK. Port OK. Ah, Jamie, a cobra sorrateira. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins, vem pro CSGO Fest, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link da descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom ALEARTS, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila. Tamo junto! Olha o plantzinho do Jamie, velho. Que canalha, velho. Eles são muito, né? Tem o plantzinho, surrateiro, na smoke. 3x4, bomba plantada. O Mir, ó. O Mir vai abrir dando, ó. Não deu. O Fame que deu. Tem que arrumar... Ó, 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 ó. É tudo na mão dele. Jamie, a smoke vai acabar em 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Começou a acabar a smoke. O problema Jamie? Dos times brasileiros é o medo de ganhar até na seleção. Bebam água. Ah, olha aí, cara. Foi banido, deixando a mensagem pra beber água no final, né? Realmente tem coisas que só acontecem ao botar fogo. É. Mas que foi legal, foi, não foi? Foi legal, foi. Foi legal, foi, velho. Que aula. Que aula o quê? Tá?
Olha aí, legal. A gente tem excelentes camisa 9 na seleção e fazendo gol pra caramba. Não precisa pra Copa do Mundo. Perdemos a Copa do Mundo. E agora, nas classificatórias, eliminatórias para a próxima Copa, ainda não estão convocando o jogador, tá ligado? Ah, Gal, mas você tá viajando. Velho, certo, tá só o Real Madrid, não é isso? Salve, né? Salve. Salve. Manda salve pra Erechim. Erechim, tamo junto. Tamo junto, viu? Ó, 6-5. É simples, Gal. Há jogadores que nasceram para fracassar. O CS brasileiro tem muitos. Cara. Mano, vou falar pra você, velho, né? Deu no que deu. Fame. 2x2 por 2, salve, né? Gal. Salve. Meses aqui, Gal. É duro, velho. Aí daqui a pouco ele tá lá metendo gol em final de mundial em cima de nós, velho. Galera, aparentemente. Ó, é olha o Flit. Não tem tempo. Ficou um dia, cara, importantíssimo. Não pode entregar de jeito nenhum aqui a VP se quiser ganhar o mapa da escolha dela, né? 9-8, ó. Nossa, tá com HE, velho. A bola tá puniu, eu peguei que 50 isso? anos de punição. Cara, F. Cara, que loucura, né? O cara tacou uma HE em vez da flash. O TR virou pra HE e tomou a kill, salve, velho. Gal. Você 2x2. Acha que se o Coringão não tivesse pai, tinha essa massa de torcida corintiana? Se o Corinthians o quê? Teria, sempre teria, velho. Se não tivesse caído? Ué, na vida antes, eu tenho duas certezas. A morte que o Gal odeia é o San Antonio Spurs. Não, mentira, cara. É o Brecht que não gosta. Por mim, eu transmitia todos os jogos do San Antonio Spurs, velho. Brecha hater. Em 3 segundos. O Mir ficou, né? O Mir ficou. Ó, ó, ó. Nossa, C4 no chão. C4 no chão. 1x1. Olha onde o Jamie já foi. Olha onde o Jamie já foi. Nossa, ó. Você acha que ele vai dar a cara? Vai nada, velho. Vai nada. Ó lá, ó, ó, ó. O cara da C4 foi lá embaixo. Vai, Palmeiras, então. Uma padaria. São Paulo tem muita padaria boa. Olha. Hoje não tem trânsito, né? Hoje está sossegado, velho. Tem uns barzinhos de esquina. Jamie, ó. Oh. Estou na depressão forte. Nada muito forte, mas não consigo trabalhar direito. Preguiça forte. É. Suas lives me animam muito. Tamo junto, viu? Mano, olha o round. Oh, que loucura. Acabou o tempo. Que, cara, que loucura. Ó, oh, lembra que eu falei pra vocês? Já vou responder a mensagem. Cara, tem que ir pra cuidar disso daí, velho. Senão... A tendência aí, velho, infelizmente é só piorar, né? Salve, Gal, Gal. Salve. Tamo junto. E ó, olha a monte, entradinha, Norberto e Flit já vai correr. A gente jogou que nem eles jogaram que nem nós. Salve, Gal, TMJ. Tamo junto. Salve para Vitória, Espírito Santo, tropa da 027. Nossa, ó, ele vai dar W pro Jamie, velho. Vai dar W. Ele vai dar W pro Jamie. E olha o que os caras fizeram com a economia dele. Nossa, mano. O que não mata nos fortalece. 28. Olha aí. Olha a VP. Olha a VP, cara. Tamo junto. Tamo junto. Ó. Mocou os dois lugares. Ó, oh, ó. Oh. Tirou a cara. Morreu. 1x2.
O Fêmea quis entregar. E aí, 12 a 10, olha essa VP, cara. Olha essa VP. O time da VP está com 4 homens dentro do bombe A, rapaziada. PNJ, 4 metros. Tamo junto, velho. O time da VP tá com 4 homens no bombe, velho. E já caiu 2. Jamie Fleet. Salve, Jamie. Tudo. 3 meses aqui. Obrigado. Tamo junto. Por tudo. Você é bom demais. Obrigado. Onde que ele vai imaginar que tem ainda um cara no banco, velho? 13 a 10. Eram 10 homens em um bombe AVP. Será? Um salve, Lucas. Um salve pro Cairu, o Guido, o Léo Takemura. Krasnal. T4 vai sendo plantada. E é Fleet Mir contra 1x4 agora. Salve. Sad Boy Monte 1 VP 0. Ah, a gente viu a VP, né? Ganhar da Monte no mapa aí que era a Overpass. Tem aí, né? O Bro e junto com ele o Krasnal. Passou o quê? Então. Lincoln Lau, Takui Short no tricolor. Que isso, cara? Timaço, hein, velho? Timaço. Mas aí, o Grêmio... No que isso afeta o Grêmio, né? Não plantou. Não plantou. O Krasnal ali, muito inteligente, ó. Ó, já se escutaram. Já se escutaram. Fleet consegue a kill, mas consegue também devolver. O Fleet já garante o plant. E vai jogar o 2x1 agora, ó. Vai jogar o 2x1. Ele sabe onde tá os dois. Mata o primeiro. Reload. O Fleet é bom. Fleet, o jogador que a nave não teve dinheiro pra trazer. E cai o Fleet. Deu a win de um lado. O ouro 2K. Deu ali pelo deu o ouro 2K. Vai forçar de novo a VP, né? Acredito que agora a VP aí deva, né? Deva forçar, velho. Imperial e Odic. Imperial 5, Odic 10. Finalzinho lá de primeiro mapa, né? Eu acredito que vai dar pra gente terminar essa grande final e também pegar o finalzinho. Tá passando twitch.tv/ale_apoca. Tá passando também em alguma Gaules TV, né? Gaules TV de número 2, Gaules TV 2 também tá passando, né? Eu tô trazendo aí essa grande final da Roberta. Tamo junto, a gente vai jogar, velho. Esse arc aí que vocês falaram, a gente vai jogar. Inclusive, né, a temporada aí dos grandes campeonatos que tava rolando vai dar uma pausazinha. A gente tá no dia... O ouro saiu com pouquíssima vida, o bombe... Ah, olha aí, Fame. Você viu o que o Soteldo fez com o Falido? Acabou com o jogo. Te amo. Não te amo, salve. Soteldo, não vi não, velho. Agora tem que ir, né? 4x3, de certa forma, aí vai ter que ir, velho. Nossa. Então, vamos pra mais 30. 1x1. 1x1 e olha a vida do ouro 2K. Nossa. Nossa. TMJ. Tamo junto. Olê. Já tá pitando a bomba, ó. Ó, olê. 2x2. É, goleiro frangando um bagulho que sem maldade nenhuma, né? É jogo do Botafogo Palmeiras. É, cara. Ontem... Ó. Bro conseguiu as kills. 2x4. Olha, o Bro segurou bem aqui o time da Monte, hein? Olha. Hoje tem São Paulo e Cruzeiro hoje aí, né? Tem bastante coisa pra rolar. Kawai, Paulo Jorge, tá ruim? Isso só pra fracassar mais uma vez. Ah, mas...
Cada fracasso é diferente do outro, velho. 3, 4 homens aqui meses. No Bombe B, hein? A pouca virou a noite assistindo nosso Alviverde. Então, ó, C4 vai girar, tá girando, 27 segundos, tá girando, ó, ó, eles já escutaram. Gagal, olá, vai consegue aqui o? Consegue aqui o? Jogo, dons, criam, dá um molhado. Pode ficar os dois times, quem perder esse round fica sem dinheiro pro último. Tem, nossa. É, 3x3, vai ter que ir, velho. Vai ter que ir, é um 3x3 delicado. Salve, esse é o Vasco rebaixado, manda um salve. Olá. Pro Espírito Santo, tamo junto. Já estão fazendo suas escolhas, salve Espírito Santo. Nossa, ó, a VP não perde esse round, perde, a VP perdeu esse round. Caramba, velho. Caramba, VP, vocês perderam 3x3 com a bomba plantada, que loucura, VP. Tem dois jogos a menos e pá. Na, ó, Norberto. Jamie. Uma bala. 3x3. Ó, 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 ó. Ó. Que loucura. Que loucura, Frit. Tamo indo. Nada, tamo indo. Eu tô, cara, em 3 pro esquema devagar e sempre, velho. Tô comendo de boa, me alimentando honestamente. Meu Deus, velho. 7x6 junto, viu? Cara, não vai, VP. Não vai, velho. Não vai. Eles vão. Eles foram. É loucura. Isso aí é loucura. Isso aí que a gente tá vendo é loucura total, Jamie. Sai daí, VP. Aí, Jamie. Ah, porra. Gal, já tô citando todo mundo. Tá achando que é o super-homem agora? Isso é bonito, né? 5 caras, 10 caras num bombe, velho. 10 caras num bombe e o time da Monte está indo neste bombe, velho. Ah, você tá em choque, Jamie. Vai cagar. Porra. 10 caras num bombe, vocês não mataram um cara. É. Tem que quê? Norberto. Eu não sei o que a gente fez ontem, que toda hora que a gente ia em algum bombe, tinha muita gente lá. É, mesma coisa que a Monte tá fazendo aqui. A Monte acabou de jogar um round armado que tinha 5 caras num bombe. E eles mataram todo mundo. Salve, Gal. Oi. Vascão não cai. Não cai. E se cair também sobe rapidinho, já sabe o caminho. De cor. Salteado. Meu Deus. Meu Deus, que lambança! Que lambança! Que lam... Toma, marreco! Se esse exemplo, se essa analogia, não é pra todo mundo. Mas eu vou dar 3 analogias que uma vai encaixar com você e a gente vai resolver de uma vez por todo o problema. 3x4. Entradinha de novo, né? Cara, a VP, ela perdeu muito aqui na bala, velho. Porque todas as vezes... Eles estão com maioria no bombe, velho. Todas as vezes eles estão jogando, eles estão lendo o jogo, eles estão botando mais jogador no bombe, eles estão fazendo aposta. O time da Monte não tá fazendo Lurker plano B por algum motivo. A VP acerta tudo e a Monte não tá conseguindo. Aí, ó. Aí. Tá, vai queimar? Tá reposicionando? Cortado. Cortado. Dela quem? A Fúria? Olha o Mir. Nossa. Bora por cor, bora ver pelo. Nossa, acabou o tempo. Acabou o tempo. 11x10. Ele vai tentar matar o cara depois. Já viram. Ele viu. O Norberto viu que ele viu. Salve, nossa, já. Acabou. Interim Léo treinar mira e tatu comunicar mais porque jogar com ruim alta dando. Porra, tamo junto. Nossa, caiu primeiro, segundo, terceiro. O bombe B aqui é todo da Monte. Um salve, Léo. Eu só consigo ter foco no estúdio e na academia quando fico sem nem ligar o PC. Agora que voltei a jogar, voltei a ficar mal mais uma vez. É, sim, eu então... Devo parar de vez com os jogos. Sim. Cara, você não tem controle, né?
Tem que parar, velho. É só ele. Jamie, não vá, Jamie. Não vá, Jamie. Não vá, Jamie. Não vá. Não vá, Jamie. Fica aí, Jamie. Não vá. Não vá. Não vá. Pelo teu sonho ser realizado. Não vá. Finalmente teremos a Copa do Mundo de IC. Ele não foi. Gamers 8. Abraço. Tamo junto, velho. Olha aí. Ele. Que maior barato, né? Daqui não passa. Foco total. VP de CT, monte de TR. Ó, todo mundo buscando ali a cabecinha, tá legal, né? Todo faz mundo. Uma analogia dos times de CS com os times de futebol brasileiro. Nossa. Quem é o Vasco? Vai taxando, vai taxando. Olha, deu ruim, deu ruim. O Ouro2K tá com 27 de HP. O companheiro dele ali tá com 100. E o time da VP, ó lá, deu ruim, é só o Ouro2K, um minuto. Eu não sei se ele vai tentar correr e plantar e jogar a criança pra sair. 3-1. Tem QQ? A Monte tá melhor aqui, hein? Vai fazer o concurso. Olha, caiu lá o Fame, mas o Fritz devolveu. Quem vai fazer o concurso unificado aí do TSE? C4 está sendo plantada. 3. Plantou, mas morreu. Krasnal, eu falei, a Monte ela tá com mais atitude, né? Eu falei que a Monte tá melhor, mas a Monte tá cheia de atitude, velho. Agora é aquela situação, 2x3, bomba plantada, o TR tem uma vantagenzinha, ó lá, ó, já fica 2x2. Porque o CT que precisa buscar jogo, velho. E nessa do CT buscar jogo, o TR consegue punir ele, né? E tem o tempo ali da C4, vai passando o tempo já, ó, dropou. Matou o defuse, velho. Matou o defuse, olha aí, ó. Tô falando, velho. 4-1. Consegue a kill aí o Flit. A Monte, né, que ela tamo fez o round passado. Tamo junto. Bem, né? Tá, fez o round passado. Calma. A VP, que tá ali, né? No, com duas famas. Ai. Olha o Fame. Vai quebrar, velho. Vai quebrar. Se não plantar, mesmo perdendo ali o último round, a VP conseguiu a economia. Conseguiu até a W ali, né? No Jamie. Olha aí. Olha aí. O isso aqui já precisa de um time melhor. Manda salve, cara, para Rafaela Urra. G3. Um salve. X. Rafaela Corrara. Te amo. Te amo, um salve, viu? Um salve aí, Corrara. É nóis, Rafaela Corrara. Um erro salve. De vocês é achar que eu sei alguma coisa de CS. Esse é o erro do Brasil, velho. Esse é o erro do Brasil. Fame. 4x3. Ó, não terminou ali a varada. Mir? Que isso, Mir? Aí o Denkeke, né? Vai só Gal, bater em retirada. Não tem ninguém. Rapaziada, vou falar pra vocês. Vocês estão totalmente fora do meta, tá ligado, velho? Se você... Pro... 3x2. Se você tá na expectativa que aquele jogador que você conhece jogue muito, se você tá esperando o Simple, não tem mais Simple não, velho. O que tem agora é Gimpact! Tá ligado? Então... Se mundialmente falando tá assim, imagina nacionalmente. Olha aí, Jamie é sempre o Jamie, ó. Dá na cara dele, Jamie. Dá na... 17 segundos. Ó, vai correr não, vagabundo. 6x4 pra VP. Flit. Que isso, Flit. O jogador que a nave não teve dinheiro pra comprar, velho. Agora tá em crise, né? Agora tá em crise.
split. Enquanto isso, a VP tá sendo campeão, ó. 8x4. 8x4 VP, velho. VP 8. Monte 4. Ó. Denkeke segurou. 4x5 com a bomba plantada. É TR, né? Um jogador a menos com a bomba plantada é TR. E o World 2K vai tentando ali os tiros. Agora, ó, Jamie. Caiu o Flit. Jamie, direita, esquerda, direita, esquerda. Caiu o Jamie. É só ele. Mir. Uma bala. Uma bala. Nossa. Nossa. Meu Deus. É grafite. É grafite. É grafite. Meu Deus. Aqui, round. Valeu já, né? Valeu o ingresso, velho. Porra. Aqui desandou, velho. Aqui é o round de campeão, né? Você jogando certinho. É, o cara faz questão, né? Faz questão de ainda, ó. Olha aí, ó. Olha porque eu tô aqui. Olha aí, ó. Você quer saber? Olha porque eu tô aqui. É tipo isso, velho. Olha porque eu tô aqui, ó. Salve, Gal. Salve. O ano que vem o negócio vai estourar. É, então. E o... Ah, Gal, mas, pô, por que que o time da VP foi pra cima? Ele ainda foi pra cima porque eles sabiam que a Monte tinha forçado e foram punir a forçada da Monte. Véio. Tava pensando em me fantasiar de Furia jogando 4x2, mas não sei como fazer. F. Cara, eu sei como fazer essa daí, velho. Boa tarde, Alexandre Gaules. Somos da Unimed. Estamos passando para avisar que houve um erro no seu exame. Após analisarmos suas fezes, foram encontrados alguns itens ilícitos. Pedimos para que refaça o mesmo. Atenciosamente, Dr. Dolirio. Ô, Dr. Dolirio, um salve. Olha, tamo junto, viu? O TV Caixinha, é nóis. É óbvio que a Monte vai tentar esse round, velho. Né? Olha lá. É óbvio que vai. O Jamie, ele deve estar, tá, ó. Ai, Jamie, eu imagino do direitinho. Nós já ficava meio irritado, velho. Agora, chegou os ruins jogando direitinho. E agora os ruins jogando direitinho também é campeão, tá ligado? Os bons jogando direitinho é campeão. Os ruins jogando direitinho é campeão. E ganharam com o Caco um dentro do top 20. Esse cara dentro do top 20, se você chegar pra um jogador e falar, olha, você parece o Jamie, vai falar, sai fora, sai fora, sai fora. Então, olha só. É brincadeira não, velho. Esses caras não é brincadeira não, velho. Ele foi literalmente o 20º, velho. Não tem o que fazer. A Gambit tinha mais, velho. A Gambit tinha mais dentro do top 20. 1x2. É pra acabar. É o Mir. O homem que matou 4 com uma bala e 10 de vida. Eu nunca tinha visto isso. Matar 4 caras com uma bala e 10 de HP. Ele fez isso hoje. Ó. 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 Tem que respeitar. Olá. Tira a mão de mim! Tira a mão de mim, canalha! E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!